salve, salve galera, meu nome é Júlio, sou tutor de salto duplo aqui em Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo. Hoje é domingo, o dia tá incrível e eu tô com um cara muito doido aqui. É nóis! É o Júlio aí, não, beleza? Conta aí, que você veio aprontar aí hoje. Vem se tacar do avião. Ixi, a gente não tinha nada melhor pra você fazer hoje? Ir pra praia. Não, ai meu Deus do céu, então vambora. Quem que veio aqui com você? Quem que são esses dois? Quem que é você aí, cara? Fernando Rocha! Já está isso aqui. Belzão. Da queda livre, bem-vindo ao paraquedismo. Valeu! Bem-vindo à terra, né? É isso aí, ó, direto desse céuzão, maneiro pra caramba, queda livre, Boituva, Brasil, e aí? Demais, demais! Demais? Demais, insano! Ai, nossa!